gente, seja muito bem-vindo. Tá começando agora o Futebolês. Claro que a gente vai falar muito, claro que a gente vai secar o que aconteceu ontem na Arena Castelão. Bicampeonato do Ceará, o Ceará comemorando muito o seu segundo título consecutivo. Daqui a pouco a gente vai falar muito, principalmente com os protagonistas dessa conquista. Você já pode participar pelas redes sociais, no Facebook e no Twitter. Manda sua mensagem, diz onde é que você está vendo o Futebolês, participa do programa junto com a gente, tá? Bom, daqui a pouco a gente recebe Pio e Arthur, e o Ceará é bicampeão estadual. Sérgio, tudo bem? Tudo tranquilo. Fala, Caio. Tudo ótimo, você. Bom, vamos lá. Antes de qualquer coisa, antes de receber o pessoal, a gente vai ver os detalhes da vitória do Ceará ontem. Um novo 2-1 e um título inquestionável, duas vitórias nas duas partidas finais, e o Ceará comemorou o bicampeonato estadual. Dá só uma olhada aqui. Castelão está entre os 60 maiores estádios do mundo, mas de repente ela ficou pequena. Pequena para quase 40 mil corações batendo juntos. Pequena para tanta ansiedade conjunta. Pequena até para dois treinadores ficarem em campo. Marcelo Chamusca não conseguiu ficar muito tempo na beira do campo. Teve uma queda de pressão aos 20 minutos de jogo e foi substituído pelo auxiliar Caé. E pela torcida também, que fazia o papel de colocar o time pra frente. Minha gente, que jogo foi esse? É clássico, hein, meu irmão? Pode se esperar de tudo. No começo da partida, os goleiros não deixaram nem Felipe Azevedo, nem Gustavo abrirem o placar pros seus times. O primeiro gol viria aos 18 minutos. Adalberto fez falta em Arthur. E agora, a arena ficou pequena para Juninho e Pio, que ficaram ali discutindo para ver quem ia bater a falta. Mas, como em dia de clássico tem espaço para tudo e todos, decidido. Foi Juninho quem bateu, mas foi Pio quem fez uma bomba no ângulo. Fui pra bola parada, eu saí, Juninho foi pra cobrança, pegou na barreira e onde sobrou. Deus faz as coisas perfeitas. O Fortaleza também viu um espaço, uma brecha pra empatar o jogo. Pio derrubou Osvaldo na área. Na hora da cobrança, a arena também virava uma igreja de tanta reza. Mas Bruno Melo foi lá e cobrou na trave. Que situação! Só que o maior susto da partida não foi tanto por conta dos gols perdidos. Observe esse lance. Everson dividiu com Valdo e Liger. Os jogadores ficaram caídos e Liger desmaiado. O jogo ficou paralisado. O jogador que teve uma concussão saiu de campo na ambulância, mas já está fora de perigo. Ele já estava consciente, já estava respondendo, sem nenhum déficit e aparentemente estável. Foi uma emoção atrás da outra, um susto atrás do outro, teste para cardíacos. Bruno Melo, que errou o pênalti, quis se redimir, fazendo finalmente o gol dele. A bola dessa vez entrou, mas o gol foi anulado, impedido. No segundo tempo, Alan Mineiro tentou também. Osvaldo ainda mandou um chutaço. Então, para não dar espaço para uma reação, Felipe Azevedo resolveu chutar colocado e ampliar o placar. Estava ali na hora certa, consegui bater bem na bola e consegui dar o título pro Ceará. O Fortaleza ainda diminuiu, com um gol de Adalberto aos 45 minutos. Teve jeito, não. Fim de papo, fim do campeonato cearense de 2018. O Ceará é bicampeão estadual com um placar de 2-1 em cima do principal rival. O primeiro gol foi dele, de Pio, que mostrou que esperar, desejar muito e acreditar são elementos fundamentais para a vitória.
tudo tem um tempo determinado, e há tempo para todo o propósito do Baristão. E ele justamente preparou esse momento aqui especial, justamente na final, e podendo ser coroado com um gol. No fim, teve tempo de agradecer e teve tempo para reconhecer. O treinador é Marcelo Chamusca, quem conduziu esse time para a vitória foi Marcelo Chamusca. Eu dei a minha contribuição porque conheço bem o que ele quer e a gente junto faz um trabalho de excelência. Teve espaço até para se declarar e lamentar. Primeiro que eu levo o Fortaleza como meu time hoje. Fortaleza é o time que eu trabalho e faço o melhor que eu posso por esse clube. Então eu visto a camisa de fato do Fortaleza. Eu faço o melhor que eu posso, é o clube que me emprega, que me dá a oportunidade de mostrar o meu trabalho. Sofro muito com a não conquista desse título. A Arena Castelão, mesmo pequena para tanta paixão, mostrou que teve espaço para o reconhecimento de quem não marcou na final, mas ficou para sempre marcado na memória do torcedor alvinegro. Tanto que até virou rei. Agora eu fui coroado pela torcida do Rei Arthur. É isso aí, Ceará. Já está aqui Arthur e o Pio, os protagonistas do jogo de ontem. O Arthur não marcou, mas foi super importante porque na falta que ele sofre surge o gol do Pio. E na outra o Felipe Azevedo foi lá e fez 2-0 para o Ceará. Obrigado vocês, parabéns. Muito legal. Pio, você marcou a primeira vez, né, numa final. E que gol, hein, amigo? Era o que eu falei ontem, né? No intervalo, era a minha 11ª final, a qual eu estava disputando. E nunca havia feito um gol na final, né? E Deus preparou justamente ontem, no último jogo, na decisão, diante do nosso maior rival. E presenteou com um gol especial ainda, um título. É isso aí. O Arthur tem menos tempo de carreira do que o Pio, né? Apenas a primeira final, né, Arthur? Uhum. E você foi participativo nos dois jogos contra o Fortaleza. Que início de carreira, hein, amigo? Eu tô sendo muito feliz. O ano passado eu estava na conquista, mas não cheguei a jogar, joguei apenas um jogo no campeonato inteiro. E esse ano eu tive o prazer de ser titular na final, fazendo gol contra o nosso maior rival. Então, estou muito feliz. Sérgio e Caio estão aqui para a gente bater um pau. Vamos conversar, tá? Fiquem à vontade também. No banco vocês só sentam aqui mesmo. A gente está vendo aí os melhores momentos. De novo, mais uma vitória do Ceará para não deixar dúvidas de quem era o merecedor do título, melhor time, com a melhor campanha dessas duas vitórias do Fortaleza. Num todo, o Ceará teve também a melhor campanha no estadual, né, Sérgio? Nada melhor. Primeiro, parabenizar o Arthur e o Pio pela conquista. E, mais uma vez, o Ceará bem melhor em campo que o Fortaleza. E, mais uma vez, um 2-1. Ontem, o Ceará venceu e convenceu. Nada melhor do que você ganhar um campeonato em cima do maior rival e da forma que foi. E Pio, por que você não comemorou, cara? Ele comemorou, mas no estilo dele. Pediu calma, igual o Cristiano Ronaldo. Mas... pediu calma. Na verdade, eu ia correr até o nosso banco, né? Mas não deu tempo, porque os companheiros já vieram pra cima. E ali a gente se abraçou. Agora fala pro Sérgio aí, quem foi que ensinou aquela batida na bola? Olha, já é o terceiro apresentador que fala que eu aprendi. A gente bateu racha junto. Verdade, mas é um dom que Deus me deu, procuro a cada dia estar aprimorando. Caiu. Aquele que a gente correu 2 minutos e saímos. Exatamente, aquele dali mesmo. A gente foi inteligente naquele racha. Caiu, foi um bom jogo, né? Foi um bom jogo, foi um jogo bem com aquela ideia de quem precisava do resultado ficar mais com a posse de bola, era uma questão natural. No primeiro tempo, o Fortaleza até teve chance, teve até um pênalti a seu favor, para empatar o jogo. Mas no segundo tempo foi muito um domínio meio estéril, tanto é que você não lembra de uma grande defesa do Everson. Era muita bola na área, muita chegada, principalmente com o Oswaldo do lado esquerdo, e depois ele bota até o Edinho do lado direito para fazer um corredor, mas não criava situações reais. Até amassava, deixava o Ceará muito preso na linha defensiva, mas não conseguia abrir espaço. E no contra-ataque puxado pelo Arthur, depois de um passe errado do Felipe, acho que é o Luiz Otávio que intercepta, e a jogada toda flui, o Ceará faz 2-0. Então, você tem uma ideia, José, foram 4 clássicos com 3 vitórias do Ceará e um empate. Desde 2013 não tinha uma diferença tão grande, 2013 foi assim também. Então, acaba o campeonato do time que melhor se planejou, até para ter todo mundo inteiro numa reta final de campeonato. E sábado já tem Santos na parada, hein? Sábado, que a galera está comemorando, tem mesmo que comemorar o Ceará, o título estadual, é um título importante. Mas sábado já tem Campeonato Brasileiro contra o Santos, no Pacaembu. Depois, no outro fim de semana, pode...
a primeira partida em casa contra o São Paulo. São Paulo. Né? Aí depois tem Flamengo, a sequência do Ceará na Série A é bem complicada. Mas aí é só pra gente conferir o último gol do Ceará, ó. A bola sobra pro Felipe. Fazia tempo que ele tava procurando esse gol. E aí Felipe escolhe o ângulo superior, né? E o Felipe Azevedo, quer ou não, escreve o nome dele na história, viu? Porque fazer gol em duas finais, Ceará e Fortaleza, não é todo mundo que conseguiu fazer, não. Bom, hoje em dia, na era das redes sociais, né? Na era das redes sociais, todo mundo posta lá Instagram. E a gente fez uma seleção aqui dos Instagrams da galera do Ceará, né? A galera lá comemorando. Olha só. Mínio Juninho, muito bem acompanhado, né? Vão da taça, tá? Pelo amor de Deus. Aí Richardson também, Everson, Valdo, Ricardinho, toda a galera do Ceará comemorando muito e com muita justiça. Aí Rei Arthur com o papai dele. Ricardinho, Felipe Azevedo, todo mundo. O Pio, a gente não pegou o Richardson, que não participou da final. A gente não pegou o Pio, porque o do Pio, o Instagram do Pio é bloqueado lá, né? Todo mundo não. Presidente Robson de Castro. É só você precisa ganhar sair de graça. Exatamente, mas eu preciso de... Depois coloca uma foto lá, tá, Arthur? E eu também. Eu tô precisando de seguidores pra gente ganhar os... Né? Permuta. As permutas. Tem um rapaz aqui que tá especialista em permutas. Ah, eu sei. Todo sábado tem uma marca. Tem um sotaque pernambucano, né? Nossa Senhora. Bom, vamos fazer o seguinte, a gente vai... O Pio, ele tem uma relação muito direta com o Iris Mafrança, nosso narrador. E desde o ano passado, todos os gols do Pio do ano passado, olha que a gente faz o revezamento dos narradores, foram narrados pelo Iris Mafrança. E ontem não deu outra. Não foi de falta, a bola sobrou. E o Iris Mafrança estava em cima do lance. Pio fez um golaço. A gente vai para o intervalo acompanhando esse gol do Pio. Gol que abriu a vitória do Ceará. A gente volta já já. Ricardinho de um lado, Juninho do outro. Partiu para a bola, bateu direto, explode na barreira. Sobrou, olha o rebote com o Pio. Bateu de primeira. Que gol! Futebolês, oferecimento Skin, a cerveja oficial da Copa do Nordeste. NET, a banda líder para o Brasil multitelar. Sabia que agora mais estudantes têm direito à isenção da taxa de inscrição do Enem? Para saber se você tem direito, basta entrar aqui, na internet, em enem.inep.gov.br/participante. E se for o seu caso, você pode fazer o pedido de isenção até o dia 11 de abril. Mesmo quem pedir a isenção, vai precisar fazer a inscrição do Enem depois, hein? Ministério da Educação. Governo Federal. Eles sabem torcer. Dizem. Sabemos mesmo, porque transformamos um jogo normal em espetáculo. Mais que gostar de futebol, vivemos o futebol. E para transmitir esse sentimento, tem que ter dedo riscado. Não é de bola, é da gente. Copa do Nordeste, na Jangadeiro. Aqui, a emoção joga em casa. Oferecimento Skin, a cerveja oficial da Copa do Nordeste. NET, a banda líder para o Brasil multitelar. Cachaça 51, Wi-Fi é o drink da galera. NET, cachos definidos por 72 horas. Futebolês, oferecimento Skin, a cerveja oficial da Copa do Nordeste. NET, a banda líder para o Brasil multitelar. We'll be right back.
Já estamos de volta e vocês lembram que na quinta-feira, né? Foi quinta-feira a gente fez aqui o sorteio. Aliás, a gente lançou a promoção para quem acertasse o placar do jogo. O Pio é malandro, meu amigo. O Pio botou a bola debaixo da camisa e levou para casa a bola. Mas outra pessoa ganhou a bola do jogo também. Foi o Raniele, ele acertou o placar. Raniele Duarte da Silva, lá do Papicu. 2-1, essa é a bola mesmo da final. Fortaleza e Ceará, do dia 8. E o Raniele ganhou, dentre mais de 5 mil ligações. Foi uma promoção bem legal que a gente fez aqui no Futebolês. E o Raniele acertou o placar do jogo, foi o primeiro que ligou. Então ele acertou o placar do jogo e vai receber a sua bola. Raniele, parabéns, hein? Bom, segura aí pra gente voltar a bater papo aqui com o Pio e com o Arthur. Antes, porém, deixa eu lembrar que tem uma cobertura muito especial. Até faço convite para você que está em casa, no Futebolês, nas redes sociais, tá? Então, no Twitter, no Instagram, em todas as redes sociais, tem conteúdo legal, especial, para você curtir tudo o que aconteceu ontem na Arena Castelão, no nosso site também. Então, você acessa as nossas redes sociais. Olha o Chamusquinha aí, ó. Já tá tinindo. Tá recuperado o Chamusca já tá de volta, né, Isael? Já tá de volta. Já começa a trabalhar hoje também? Amanhã a representação é amanhã. Bom, voltando a falar com o Pio e o Arthur, o que é que foi determinante para essa conquista de vocês? Porque boa parte do campeonato vocês não jogaram com o time principal, né? O time principal estava lá na Copa do Brasil e na Copa do Nordeste. Mesmo assim, o Ceará mostrou a força do seu elenco, talvez tenha sido algo que fica mais marcado nesse título, Pio? Creio que foi o planejamento, né? Quando teve o término da Série B, a diretoria e comissão já começou o planejamento, já visando essas três competições no primeiro semestre. Sabíamos que se nós não tivéssemos um elenco forte, nós não conseguiríamos alcançar os objetivos traçados, que era passar de fase da Copa do Nordeste, ir o mais longe possível na Copa do Brasil. E o principal era em busca do bicampeonato. E eu creio que o planejamento foi fundamental. Fique à vontade. Não, eu ia perguntar mais a respeito de como é para dividir. Você divide um elenco em dois, mas na verdade é um elenco só. Como não deixar isso atrapalhar? Porque das primeiras fases a gente já tinha a sensação que você jogava meio que no piloto automático, sabia da superioridade, mas é jogo em cima de jogo. Como conseguir focar que vai jogar na sexta contra o Niclin, que na segunda-feira contra o Fortaleza, na terça-feira já tem um CSA. É o mais difícil de tudo, é conseguir se concentrar para cada jogo dentro de um campeonato tão... um calendário tão maluco que foi pro Ceará esses meses. Então, a gente tem um pensamento que vem desde a comissão, que a gente planeja o jogo a jogo. A gente tentou o máximo não deixar, por exemplo, a gente tinha um jogo na sexta e outro no domingo. Só pensar na sexta, só na sexta. Então, isso foi, prevaleceu muito o nosso grupo, o pensamento no jogo a jogo. A gente tem um grupo muito forte que, pô, quando mudou, quando trocou jogadores, o nível do time não diminuiu em momento algum. Campina Grande tá em festa, né? Com certeza, minha família, meus amigos. Agora, um negócio inacreditável. Pediram o jogo de quarta-feira. Adora, todo dia perturba a gente. Manda a matéria do Arthur. Tá vendo, Isael? Tem que liberar aí. A galera de Campina Grande já fizeram matéria com um amigo de infância do Arthur, com seu amigo de infância, com a sua professora. É? Era bom aluno ou não? Foi ótimo. Não se preocupe, não. O microfone caiu aqui. Isso, tá bom. Como é que você está com a cabeça a respeito dessa sua renovação de contrato? Então, é como eu falei em outras entrevistas, eu estou com foco total aqui no Ceará, no momento que eu estou vivendo, porque se eu for pensar nessas propostas, nessas especulações, são coisas que podem me atrapalhar. E sábado já tem um jogo muito importante, então o foco todo é no Ceará. Bom, a gente está com 30 segundos para encerrar, a gente agradece todo mundo que participou. Aliás, ganhamos mais um minuto? Então... Pio, a partir de agora é a Série A. Talvez seja o grande momento na carreira de vocês, uma grande vitrine. É a primeira vez que vocês jogam a Série A, né? Justamente, já disputei as outras três divisões, mas a Série A é a primeira oportunidade. E tem coisa melhor, né? Jogar contra os grandes do Brasil é uma oportunidade única. O nosso maior dever e obrigação
E o primeiro objetivo é manter o Ceará na Série A e fazer bonito também na competição. Legal, eu acho que é perfeito, o pensamento é esse mesmo. Você entrar, né, no campeonato sabendo... Sabendo da dificuldade, do que vai encontrar, eu acho que tá perfeito. O Pio fez uma colocação perfeita. E tem um time que tem um conjunto, um sistema que joga praticamente há quase um ano, ajuda para começar bem essa Série A? Ajuda que a gente tem um certo entrosamento, né? Porque ficou... Creio que uns 60, 70% da base do ano passado e veio outros jogadores para fortalecer o elenco. O bom do elenco do Ceará é que a gente tem o respeito e a humildade de um para com o outro. Legal. Percebe-se essa união de vocês, até pelas competições que o Ceará vinha participando. Agora encerra o Cearense, só tem Copa do Nordeste e iniciando o Brasileiro. E a gente percebe entre vocês realmente essa união. Aqui, quando há troca, sempre um respeitando o outro. E eu acho e creio que esse seja o ponto fundamental do Ceará estar nesse bom momento. Exemplo disso, o Arthur ganhar a posição do Elton. O Elton, com todo o histórico que tem, hoje é banco do Arthur e entra e tenta fazer o que é melhor para ele. Bom, a gente tinha assunto aqui para ficar a tarde toda. Obrigado, sei que vocês curtiram muito ontem. Mas valeu por ter aceito o nosso convite, ter vindo aqui, batido papo com a galera aí do Futebolês. Um abraço, Sérgio. Valeu, pra Caio. Ser. Aqui as nossas redes sociais. Às 5 horas da tarde tem mais Futebolês, mas na rádio, lá na tribuna Band News FM. Mais uma vez, parabéns, Arthur. Fico muito feliz também com o sucesso do Pio, que é um cara nosso daqui. Grande abraço, minha gente. Amanhã a gente tá de volta e a partir de amanhã já todo mundo começa a pensar em Brasileirão. Série A, Série B, Série D. Ferroviário se preparando também. Grande abraço. Tchau. Quero convidar você a começar o dia com as bênçãos de Deus, partilhando a leitura da Palavra de Deus e rezando junto comigo o Terço da Divina Misericórdia. Venha ter um encontro pessoal com Deus e colocar suas intenções nas santas chagas de Jesus. Tudo pode ser mudado pela força da oração.